Estamos aqui no posto Magnólia, caminhoneirada tudo parado aí, ó. Vieram nosso amigo aí, veio conhecer o Daniel, o outro ali, o Edson. Sacanagem, né? Sacanagem. Esse aqui é o primo do Júlio Boiola. Ah, não, é ele. Ô, Júlio Bianchini. Ô, Alex. Olha lá, esse aqui conhece. Ele falou que o Júlio é Boiola. É Boiola e faz tempo, hein? Viu? Ô, Alex Schneider. Mostra esse vídeo aí pro Júlio lá. O que ele vai falar aqui? Estamos se encontrando aqui. Como é que tá aí, rapaziada? Estamos esperando carregar, descarregar. O que que tá acontecendo aí? Descarregar, né? Vai descarregar também? Só amanhã, só. Só amanhã, hein? Amanhã. E o senhor? É da onde? Espírito Santo. Onde? Espírito Santo, hein? Vai carregar ou vai descarregar também? Vazio aí, já tem uns 3, 4 dias já. 3, 4 dias parado aqui. Como é que tá o rango aí? Muito caro, né? 15 conto um prato feito? Não é bom não, hein? Não tem concorrência, o cara faz o preço que quer, né? E o pátiozinho aqui apertado, rapaz. Complicado, né? Agora diz que parou um pouco, né? Diz que antigamente era pior, né? Diz que andaram matando uns aí e tiraram um pouco o pessoal daqui, mas diz que agora tá mais tranquilo, que tem um guarda que fica de noite aí. O guarda fica na frente, ali pra cá. É, lá pro fundão já não é bom ficar muito não, né? O caminhão ali, aí falou pra mim assim, ó, tem que puxar um pouco pra frente, mas por quê? Não, porque eu preciso olhar o restaurante, quer dizer, os caminhoneiros, Ah, eles não dão muito valor não, né? Não dá valor não. Toca a gente que nem cachorro, né? Falou ontem, ali, não foi ali. Ele falou pra puxar o caminhão pra frente porque eu tava atrapalhando o restaurante. Quer dizer, ele vai ver o restaurante. Agora o motorista aqui que se ferre. Vem cá, Corintiano, diga uma coisa. Qual que é o sofrimento de trabalhar com esses 30 metros aí? Só a manobra. Hã? Só a manobra. Não. Até bom que você tá no sol da nossa cabine ali, ó. Eu filmei ele manobrando. Ele é bom de manobra. O problema é que ele não tava tendo era espaço pra mexer. Mas conseguiu, voltou ali no mesmo lugar. Tá com o FH lá, ó, 540, maquinona da Marrone aí. O Hélio Razan também trabalhou na Marrone. Eu acho o único sofrimento dele é só a manobra só. É. Porque o resto. Mas depois pega a noção de espaço, não tem erro não, né? Tem erro. Com dólar é mais fácil de manobrar, né? Não. Com dólar é. É, não. Pô, dólar dobra em qualquer lugar, rapaz. Não, mas dobrar ele dobra. Não, eu digo, pra ré ele é um pouquinho, mas você. Você consegue ter mais dobra nele, que eu trabalhei com 30 metros com dole. É que nem você falou, ele é mais desajeitado pra você alinhar ele, acertar ele. Só que ele vira mais fácil, né? Porque ele tem mais uma quinta roda, né? Eu trabalhei com dole também, mas trabalhei assim no cambão. No cambão é pior. No cambão é aquele judia. Agora o dole, aquele que tem a outra quinta roda na frente, ele é mais fácil pra você virar, ele vira mais fácil nos lugares, né? Então tá bom, galera. Deixa eu só puxar esse caminhão pra frente aqui, vou colocar aqui na frente. Então tá certo, vai lá. Vamos ver o negão vai dar partida aqui no FH, vamos filmar o caminhãozão dele aqui pra dentro. Só um pouquinho, só pra sair da frente ali. Né? Vamos ver como é que tá essa máquina aí, ah, tá chique demais, hein? Pra não atrapalhar. Hã? Aí a galera que gosta do Volvo, FH. Pode subir, só não repara a bagunça não. Não, esse aí é caminhão, é mesmo assim, meu também, depois vou ter que dar uma arrumada aí, ó. Olha o motorzão do bicho aí. Chique demais, hein? Valeu, parceiro. Um abraço aí. Vai manobrar lá. Coloca mais pra frente um pouquinho. Olha as pedras. Isso, já afasta um pouquinho mais pra cá. Tá bom aí, Leandro. Tá bom aí. Tá bom. Valeu, galera. É isso aí, ó. Batendo um papo aí com a rapaziada. Agora só chamando o guincho, né, mano? Tá certo.